sou Jurandir, consultor em pães. Hoje estou apresentando alguns pães. No caso, hoje eu vou apresentar um pão condimentado, um pão que leva por nome de pão baiano, por ser bem picante. Começamos pela farinha. Sempre se começa, qualquer tipo de receita, começa pela parte seca. Farinha, sal, melhorador, açúcar, páprica doce e picante, pimenta, ovos, caldo de galinha, fermento, tá? Azeite, manteiga e água. Muito bem, depois da massa concluída, vamos dar um repouso. Sempre aquele processo que eu falei, sempre amarrando a massa, que seria essas dobras, para que ela crie mais força. Então, nós vamos dar aqui 20 minutos de descanso, depois vem a modelagem. Okay. Dando prosseguimento, depois de fermentado, 30 minutos de fermentação, agora o corte do tamanho desejado. No caso aqui, eu vou cortar com 100 gramas cada pão e modelar. E depois, fermentação de aproximadamente 60 minutos também e assamento. Entre um forno de 180 e 190 graus, entre 20 minutos aproximadamente. Você até o pão finalizado. Ok? Obrigado. Eu vou modelar ele tipo filãozinho, que é a sua característica. Mas, querendo, pode variar de modelagem, ou bolinha, ou trancinha, e fica opcional. Então, o processo de modelar de filãozinho é esse assim. A ponta bem fininha, coloca numa assadeira, novamente. É o processo que... característica desse pão. Mas nada impede que faça outros tipos de modelo. Porque sendo um pão picante, ele não pode ser de muito grande o tamanho dele, porque é um pão condimentado picante, né? Aplicamos a decoração. Farinha em cima, não pode ser um excesso de farinha, só para um pequeno toque. Aí depois vamos fazer três cortes, 1, 2, 3, na sua a partir desse momento, vai levar para a fermentação, durante aproximadamente 60 minutos. Depois da fermentação, levarei ao forno, um forno a 190 graus de lastro, 140 graus de turbo, durante, em média, de 15 a 18 minutos.
Música.